Então, só por abrir o nosso programa, nós vamos ouvir a banda Inspire, que vai nos acompanhar aqui até o final. Esse som, né? Quando eu recebi essa oportunidade de ter aqui na TV Vila Imperial esse espaço, que é um espaço que eu tô assim adorando de estar aqui, é um espaço principalmente para receber os nossos amigos, para receber tudo que é bom aí que acontece na nossa cidade, fora da nossa cidade. É um trabalho para trazer informações para as pessoas que estão em casa. Então, primeiro eu vou apresentar aqui para a galera quem são essas pessoas que estão aqui ao meu lado. Aqui de vermelho eu tenho Daniel Ilê, que eu conheço há muito tempo, tem um grande talento poético e que se uniu aí a essa banda. Aqui do outro lado, Bernardo Passos, que tem um trabalho solo também importante, mas depois se juntou a esse monte de bambas para fazer essa banda tão importante para a vida dele, que eu tenho certeza que essa banda vai estourar muito. Temos aí meu grande amigo e irmão, Dino Fernandes, que além de estar aí no Trio do Brá, movimenta outras tantas bandas na nossa cidade, faz um trabalho de forró muito legal. Dino, vou pedir só para você mostrar aí para a galera que está em casa nosso pandeirão que nós recebemos de presente do Bem Cultural. César Nascimento mandou lá do Maranhão um pandeirão para enfeitar o nosso cenário. Vou pedir aí para a cenografia mostrar. Tinha que ter um percussionista para apresentar para a gente como é que se toca um pandeirão, né? Dino, é isso? Então, César Nascimento, que esteve tocando pandeirões aí no DVD da Alcione, que agora encontra-se em turnê lá no Maranhão, mas não se esqueceu da promessa que me fez de mandar um pandeirão aqui para o Bem Cultural. Vai trazer muita sorte para a gente. Do lado do Dino, a gente tem o Henrique. O Henrique é um dos maiores músicos aí da nossa cidade. Não tem uma pessoa, Henrique, nessa cidade que não elogie seu talento musical. Em todos os instrumentos, né? Porque você se multiplica em vários instrumentos e tem certeza que está dando tudo certo. Ao lado do Henrique, a gente tem nosso mestre de boia, que toca em várias bandas, mas faz um trabalho maravilhoso com a banda Marcial Imperial Petropolitana, que é a banda da nossa escola municipal Dr. Rubens de Castro Bom Tempo, que ano passado realizou uma temporada maravilhosa pela Lei Rouanet, chamada Temporada de Glória, Música na Alma. E esse ano nós vamos estar fazendo esse mesmo projeto, patrocinado pela GESELMA. Vamos focalizar ali no jiboia, gente, para a gente mostrar quem é esse rapaz com esse trompete aí na mão. Isso. Pois é. E esse ano a gente vai estar fazendo mais uma temporada pela GESELMA, agora com 12 espetáculos, patrocinada através da Lei Rouanet, e que é Temporada de Glória, Brasil na Alma. Dessa vez, a nossa banda vai estar apresentando um repertório totalmente nacional, resgatando pérolas da música popular brasileira, de movimentos importantes como os festivais da canção, bossa nova, samba, choro. Enfim, a gente tem que enaltecer esse país que muito bem nos acolhe, né, Jiboia? E ao lado dele, com esse saxofone de matar de inveja qualquer um, Marcelo Bodigai, que tem aí um trabalho maravilhoso e que, além de tudo, ainda dá aula de gaita, né? Gaita é um instrumento
Versátil, né? Pequeno, mas que faz uma enorme diferença, né? É de apaixonar qualquer um. Agora apresentada a banda, antes de conversar, vamos fazer mais uma canção? Opa, vamos lá, agora. Essa chama a primeira vez. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Então, eu conheço também essa rapaziada toda de cada um num momento da vida, cada um de algum trabalho, cada um. Eu sou amigos, né? Nós somos amigos mesmo, alguns amigos de sair, de diversão, amigos de troca. E um dia o Jiboy estava lá na minha casa e ele falando sobre isso, sobre essa banda, né? Que o Jiboy faz vários trabalhos aí profissionais, né? E é um instrumento diferente aí no meio dessa coisa do reggae, né? Vou até passar o microfone caso o Jiboy queira comentar, que ele também é um excelente orador. Yeah. E o Jiboy me falou o seguinte, que é muito divertido esse trabalho com a Inspire. Eu acho que o que move é você estar se sentindo bem naquilo que você faz, né, Jiboy? É verdade. Eu, quando cheguei aqui na banda Inspire, eu venho, o pessoal, pouca gente me conhece, o pessoal me conhece muito com tocando em banda de música, né? Tocando em banda de... Marcial. Igual o 1º de setembro, o grupo musical. Instrumentais, até, né? É, banda instrumental. Ou se não, fazendo as propagandas, que eu não tenho vergonha. Muita gente fala assim, pô, eu te vi lá tocando na propaganda na porta da ABC. Eu adoro aquele negócio, não tem aquele negócio. Então, eu venho desse grupo instrumental. Quando eu cheguei aqui na banda Espírito, e quando eu cheguei minha primeira vez, a banda era uma banda de reggae mesmo. Você tocava o reggae mesmo. Aí eu fiquei assim, poxa, como é que vai tocar? Até a minha esposa, a Silvia, mandar um beijo pra ela, que tá em casa aí. Ela chegou. Maravilha. Ela falou assim comigo, eu não te vejo nessa banda. Aí eu fui, levei ela num show que nós fizemos no Ganesh, lá em Itaipava. Aí ela ficou assim, eu não te vejo nessa banda. Quando a gente começou a tocar, que depois deu tudo certo, que o pessoal... Falou, pô, ficou maneiro, aquela coisa toda, parou o primeiro set, todo mundo... Ela falou assim, mas eu não entendo. Falei, não, mas os garotos é gostoso tocar com os garotos, é fácil. Como você sabe, né, Catarina, eu já toquei lá com o pessoal do Taruí, nós já fizemos carnaval lá, já fizemos chorinho também. Então, graças a Deus, Deus me dá uma oportunidade e sabedoria para mim me infiltrar e ter algo para contribuir. Sim. Sinta a beleza fluindo no ar, sorrisos. Beleza fluindo no ar, sorrisos lindos fluindo. Flor do meu aprendizado desabrochou sob meus olhos. Guide pra felicidade, alegria, paz interior.
estamos certos de nossa cultura. Ela é civilizada, oi, oi, mas preste atenção no que se dá valor. Oh, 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 yeah. Mostrar pras nossas crianças a importância do amor, da bondade e da fé.